massa do canal, Junior Snoke aqui na área. Um recadinho bem rapidinho aqui pra vocês. Galera, vai lá no meu Instagram, @JuniorSnoke, tá passando aqui. Tá rolando sorteio de um taco de sinuca, é bem simples. Me segue lá no Instagram, a gente tá trazendo muita novidade. E marca um amigo seu, 10 mil amigos, beleza? Quanto mais gente você marcar, mais chance você vai ter que ganhar. A gente vai estar fazendo esse sorteio agora, sexta-feira agora. Beleza pra vocês? Segue o vídeo aí pra vocês, galera. Salve galera do canal, então o Vitor já sai com uma partida de frente. Quem faz quatro, duas séries aí, de cada um com R$1.000, R$2.000. Olha, o Baianinho sobrou a bola na boca. O Vitor tem a chance, galera, de... Também não tá tão fácil, hein? O 12 colou no bico lá. Galera, tá um pouco escuro aqui, porque é a iluminação aqui do local que não tá tão boa. Ficou cozidinho pro Vitor aí. É, o Vitor conseguiu fazer o impossível. É, se vacilar contra o Baianinho não pode. Passou o Baianinho, mas vai cair no meio, ó. A mesa aqui é bem mais bonita do que o padrão das mesas aqui no outro meio. Vai pra defesa o Vitor. Galera, aqui a gente tá bem apertadinho. Tá eu e o Paulo Henrique aqui. E muitas vezes a gente vai ter que estar saindo aqui, movimentando o tripé. Sobra a bola aí pro Vitor. Tem a chance de abrir 1-0 o Vitor. Só que ele já tem a vantagem que ele sai por 1-0 já. No caso, galera, o Vitor leva uma partida de vantagem. Esse é o partido. Sobrou a bola pro Baianinho de mão lá. Um a um, Baianinho. No caso está 1-0 o Baianinho, só que o Vitor leva uma de vantagem, 1-1 é o jogo. Lembrando a vocês que a iluminação não está tão boa, porque aqui não é vento que é essa iluminação, que está escuro. Não tem como a gente mexer nisso. O jogo é duas séries, né? Melhor de três séries. Quem fizer duas séries, leva o total aí. É R$2.000, né? Um total de R$2.000, velho. Thank you.
Cara, o Vitor abriu o jogo aí pro Baianinho, né? Abriu o jogo, Vitor, mas colou, hein? Bola que o Baianinho meteu, cara. Pegou perfeita a bola do Baianinho. Certo, uma defesa grande com o Baianinho de Mauá. Galera, tô falando baixo também porque eu tô já rouco de tanto falar aqui, cara, nesse torneio. Deixou cozidinho o Vitinho. Vai fazer 2-1 o Baianinho de Mauá. Baianinho fala lá para o baiano Catrina que não vai dar o suicídio. Vai para dentro o Vitor aí. Vai, o Vitor vai tentar ir pra dentro nessa bola. O Vitor tá se sentindo mal nesse jogo, né, galera? Ele tá deixando tudo preparado para o Baianinho fazer 3-1. Vai pra dentro, Vitor vai mexendo todas as bolas lá. Consegue mexer, mas leva um pouco de moleza o Vitor. Bola 14. Mas ficou boa pra ele tentar mexer no 14, hein? Que bola que pegou perfeita do Vitor. Faltou força, cara. Que bola que foi, hein?
Vitor, não é assim, Vitor. Pode. Um Baianinho com uma jogada dessa, ele cresce cada vez mais. 3-1, pifa no jogo o Baianinho de Mauá. Já pifa no jogo na primeira série, galera. E o cara, quando erra uma bola dessa, mexe com seu consciente também. Se abriu novamente, Baianinho vem mexendo agora aqui na bola nova. Dá pra... Bola que o Baianinho meteu, cara, travando. Só que colou a bola branca ali, já ficou bem difícil. É, pro Baianinho não tem nada difícil, cara. Galera, você que não deixou seu like, deixa seu like. Ih, bola. Fechou a primeira série, Baianinho.